A Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, analisa uma mudança na taxação da energia solar produzida por consumidores para uso próprio. É a chamada geração distribuída, que hoje conta, por exemplo, com a isenção do pagamento de tarifas pelo uso do sistema elétrico. Na casa do Abel, as 12 placas solares instaladas há quatro anos geram uma economia mensal de até 50% na conta de luz. Como ele não consome tudo que é produzido pelas placas, parte da energia volta para a rede de distribuição elétrica, o que gera um crédito para o consumo. Ele só está me fazendo bem e não só para mim, né? mas para o planeta todo. Funciona assim. Quando o consumidor adere à geração distribuída, ou seja, produz a própria energia por meio de painéis solares, por exemplo, pode consumir a energia imediatamente ou transmitir para a rede da distribuidora e ser compensado depois com descontos na conta de luz. Nesse caso, a rede da distribuidora acaba funcionando como uma bateria a regra atual prevê incentivos para quem participa desse sistema entre eles a isenção do pagamento de tarifas pelo uso do sistema elétrico o problema segundo a anel agência nacional de energia elétrica é que esse incentivo gera um custo alto que pode chegar a 1 um bilhão de reais em 2021 e que pode ser repassado aos demais consumidores a regra vigente ela diz que para cada 1 um kwh que você gerar você irá perceber um benefício de 1 kWh também. Então é 1 para 1. Hoje se propõe que 60% do benefício não seja compensado pelo consumidor final. Então o 1 para 1 viraria 1 para 0,4. 60% o consumidor que investiu do próprio bolso, que gerou benefício. Ele não conseguiria incorporar esse benefício. E é exatamente por causa desse impacto para o consumidor que no ano passado a ANEL anunciou que estudava a retirada de incentivos para quem produz a própria energia. O presidente Jair Bolsonaro se manifestou contra a taxação e chegou a tratar o assunto com os presidentes da Câmara, Rodrigo Maia, e do Senado, Davi Alcolumbre, para reverter no Congresso uma eventual decisão da ANEL. Quem quer? produzir energia para o seu negócio, etc., não tem taxação. Okay? Agora se ele quiser vender energia, você vai ter que transportá-la. E hoje em dia é meio físico. O meio físico é ser utilizado, ele vai negociar. Nesta terça-feira, o porta-voz da presidência, Otávio Rego Barros, comentou uma reunião entre Jair Bolsonaro e o presidente da ANEL no Palácio do Planalto. O porta-voz reafirmou a autonomia da agência, mas explicou que é preciso estudar alternativas para não repassar o custo aos consumidores. A ANEL, sob a qual nós não temos nenhuma imposição, vai estudar o caso, mas um dos seus diretores. Já esboçou claramente ao senhor presidente a intenção de não haver essa taxação.